Vai, levanta um pouco o seu braço. Por que esses manequins de merda não têm braços? Pra você ter que fazer algo. Oi, dois cafés com leite e um chá pra viagem. Certo. Tem um café com leite vegano agora. O quê? Café com leite tem carne? É do tribunal. Ordem de despejo. A gente tem que sair da casa. Pela última vez, a gente tem que transformar isso aqui numa loja de celular. Não. Ninguém vai expulsar a gente daqui. Ninguém vai expulsar. Tudo isso pertence à nossa mãe. É tudo da nossa mãe. Eu não quero nem saber. Eu vou matar o proprietário. Eu vou matar esse cara. Não vai. Calma. Eu tô falando, eu vou matar ele. Ei! Sammy, volta aqui, cara! Cara, vai ver só! Eu vou matar ele! Eu vou matar ele! Não gostariam de passar lua de mel dentro da loja? Sammy, você me envergonha. A mamãe e o papai estão esperando, vamos. Me solta! Vem. Beleza aí? Oi, mamãe. Oi, papai. Olha, eu ainda estou solteiro. Apesar de ter encontros, às vezes... Então, desse modo, eu consigo ter mais tempo para a loja. A loja está indo muito bem, então não se preocupe. Não, cara, está indo mal. A gente vai ser despejado. Espera. Eu não quero que eles se preocupem ainda mais. Eles têm que se preocupar, porque a gente está falido e vai ter que vender o ouro. Papai, me escuta. A gente tem que abrir uma loja de celulares. A loja de vestidos está indo à falência. Celular? A mamãe e o papai estão se revirando no túmulo. O caixão é pequeno, não dá para se revirar. Isso é jeito de falar dos nossos pais na frente deles? Quê? Que ouro é esse que você tá falando? Eles compraram pro casamento deles. Nunca mexeram. Colocaram no banco direto. Entendi. É minha vez? Uhum. Bom, mamãe, papai... Eu comecei a fazer música e acho que isso vai agradar o papai. Eu virei muçulmano agora. Muçulmano praticante, quer dizer. E com a ajuda de Alá, as coisas vão dar certo com a loja. O que está acontecendo com ele? Em nome de Alá... Ele deve estar assistindo aquela novela. Misericordioso, louvado seja Alá. A televisão destrói vidas. Primeiro a escolher a música. Segundo. Tem que tocar essa porcaria tão alto? Eu não entendo por que os rappers sempre querem foder tudo e todos. E eu não entendo por que temos que abrir uma loja de celular se na nossa rua já tem 8. Porque hoje todo mundo quer um celular e ninguém quer se casar. Hã? Nossa, quanto ouro. Isso deve valer de 40, 50 mil. 20 pro aluguel e o resto pra reformar a loja. Mas não de celular. É só reformar tudo que as coisas vão melhorar. Ei, tem uma carta. Uma carta? É da mamãe. Da mamãe? Ah, lê aí. Queridos anjinhos, quando vocês lerem isso, vocês vão obviamente estar financeiramente ferrados. Ela sempre acerta. Como tudo na vida, o ouro vem e vai. Então vendam essa merda. É mais importante que vocês se esforcem para não deixarem de ter um ao outro. Não sejam estranhos em uma terra estrangeira. Eu amo vocês. Mamãe, o papai envia lembranças. Ah, nossa mamãe. Alter, halt die Fresse, wenn du mit mir redest. Ich verkauf mehr Shirts als die Rapper in ihrem Leben. Yeah, du willst Feature, lass mal diese Faxen. Komm mal nach Neukölln, ich lass deinen Nacken klatschen. Acho que tá certo. O lote inteiro, certo, Habib? É.
Você é um muçulmano também. Vou te dar um número redondo. 22 mil. Só isso? Mas essas peças valem pelo menos 40 mil. Você acha que só porque sou árabe ia enganar você? Deixa eu explicar isso. Número de gramas, certo? Vezes o preço do ouro. É como mágica. Zirigdum, você tem seu preço. Sua oferta é muito terrorista pra mim. Eu vou embora dessa porra aqui. Vou cobrir essas orelhinhas. Eu sei, mas a gente já tá chegando em casa. Espera um pouquinho. Peguei. Coincidência. Olá. Oi, Tchelau. Quanto tempo, né? Achei que tava morando em Munique. Não funcionou, infelizmente. Eu tô de volta. E o que tá fazendo? Eu tô naquela correria de sempre. Bom, ainda tentando ficar rico com esquemas duvidosos? Não. Eu saí dessa faz tempo. Agora, eu tenho uma loja de celular. Tá, claro. Eu tenho, pode acreditar. Eu acredito. Esses aqui, ó, são meus aparelhos. Toma, querida. Tá cansada, né? Segure firme. Só um detalhe, esse bebê não é seu, né? E você, já tem algum? Bebê? Deus me livre. Não tenho, e por que quer saber isso? Tudo bem, eu entendi. Você ainda é o mesmo cara. Isso é motivo de você engravidar do primeiro cara que aparecer? Bom, tá na hora de ir embora. Tá. Você sempre foge dos problemas, né? Tudo de bom. Espera aí. Dessa vez, eu vou embora primeiro. Nossa. Meu carro tá pra lá. Merda. Você é turco também, então eu vou arredondar. O lote inteiro... Por 22 mil. Caralho. Mas não pode ser. Acha que eu tô te enganando porque sou turco? Só que a calculadora não é turca. Sabe o que é isso aqui? Uma calculadora alemã. Tá bom, então. Me paga. Pode ficar com isso. Não vale nada. Era do meu pai. Desculpa, mas mesmo assim não vale nada. Mas você pode colar no seu diário. Oi! Olá! Espera aí! Vocês esqueceram isso aqui? Ei, não vai embora! Ei, espera aí! Ei! Isso, espera aí! Ei! Ei, ei! Abre aí! Você é maluco, cara? Esqueceram a bebê dela. O que aconteceu? Presta atenção, ela foi atingida por um carro. Olha, segue a gente até o hospital, tá bom? Não, calma aí, cara. Peraí.
Como ela está? A médica vai te dizer. Doutora Lampert? Olá, o meu nome é Lampert. Senhora, eu vim... Não se preocupe, a sua amiga teve muita sorte. Ah, que tocinho. Ela sofreu um trauma cerebral. Para podermos tratar os inchaços, nós a colocamos em coma induzido. Mas, onde ela está agora? Está ali, no quarto 3. Olá, o que eu faço com a bebê? Mantenha calma e aja como se a mamãe estivesse de férias. Você vai conseguir. Mas eu... com licença? De atenção especial e... Estamos trocando turnos agora. Pode esperar um momento? Obrigada. Ele está tendo convulsões durante a noite. Precisa tomar um medicamento específico para isso. Escuta aqui. Aquela enfermeira gorda pra cacete vai cuidar de você até o papai chegar, tá bom? Boa sorte. Ai, essa bebê tá chorando. Oi, você tá esquecendo dela. Obrigado. Ei, amigo da senhora Kemper, não tá esquecendo nada? Essa criança não é minha, tá legal? Eu sou apenas amigo da Anna Kemper. Isso não é motivo pra deixar a bebê no corredor. Escuta, nós não temos uma ala infantil. A bebezinha iria para um orfanato, até encontrarmos os parentes. Que merda. Nós, turcos, somos muito bons com os bebês. Puxou essas orelhas enrugadas daquele merda do teu pai, né? A sua metade de Munique me faz pensar em te mandar para um orfanato. Por sorte, a sua outra metade é de Frankfurt. Licença. Hã? Eu tô procurando os campers. Escuta, você não é aquele amigo imprestável da Anna? Sou. Sabe onde estão os pais dela? A família Ostentação tá num cruzeiro fazendo algumas coisas imprestáveis pelos mares do Caribe. Você tem o celular deles? Você não vai conseguir falar, deve estar desligado. Por quê? Ah, porque eles são todos imprestáveis, é isso? Isso é besteira, é muito caro em um barco. Os miseráveis sempre deixam desligado. E o pai da criança, sabe o nome dele? Quem quer que seja que transou com a Anna depois de você, eu não conheço. Nunca mais vi a Anna por aqui. Ah, tá. Obrigado. Você deu uma puta ajuda. Só não espalha por aí, viu? Então meu cigarrinho, ele tocou a Gigi dela. Eu dei um friozinho na coluna dela. Eu dei um friozinho na coluna dela. Obrigado, Frankfurt. Muito obrigado. Cara, se liga. A gente não pode cantar sobre as coisas importantes pra nós? Mas essas são importantes pra mim. Meu cigarrinho, eu tô com a Gigi dela. Você não fume, você é gay. É, mas é o que as massas querem ouvir. As massas? Essa foi muito Olhem boa. Olhem aqui, seus idiotas. Eu não forço ninguém a ficar. Ou vocês vão fazer sucesso comigo, ou vão continuar se escondendo por aí. Façam a sua escolha. Idiotas. E aí, Tchelau, quanto que você conseguiu? Uma merreca, nem 50, nem 60, só 22 mil. Droga, eles te enganaram. Você foi no árabe ou no turco? Eu fui nos dois. Não vamos ter uma loja de celulares. Ah, e eu... disse pra Anna que eu tinha uma. Mas que Anna? Essa é a notícia que é de fuder. A minha ex tem um bebê. É, de algum rico de merda, de Munique. Ah, que alegria. Isso resolve tudo pra gente. Você deu o dinheiro para o proprietário? Tô indo encontrar ele. Tudo
bem, ótimo. Eu tenho um encontro, eu tô atrasado, eu tenho que correr, tá legal? Com um pouco de sorte... Não se preocupa, eu tenho um bom pressentimento sobre isso, tá bom, Tchelau? Eu vou ter que ir agora, até mais. Tá, tchau. Me diz, os bebês trazem muita sorte, né? Claro que a bebê não tem 18, mas ela é tão pequena que não entende nada. Ela não consegue nem jogar, então não vai viciar. Colocando desse modo está certo, mas... Mas... Espera um pouco, tá? Não vejam isso como um suborno. É só para vocês tomarem um cafezinho. Eu gosto de café. Vamos, não crie um caso. Você gosta de café também, não é? Tudo bem, mas eu não posso... Eu não posso deixar você entrar assim. Oi. Você é a Laura? Sou. Você é o Sammy. É Sammy. Posso sentar aqui? Ah, tá bom. Eu trouxe um presente. O que aconteceu? Espero que tenha tido desconto. Não, desculpa. Eu devo ter perdido a rosa no meio do caminho. Eu sinto muito. Espero que eu não perca a cabeça. Quer dizer, ainda não, né? Certeza que não vai. Tudo bem, Sammy, eu não sei porque você iria me mandar isso, mas entre essa foto e o seu rosto, vamos dizer, uma leve diferença. É, eu sei que essa foto é um pouco antiga. É, e essa sua barriga gorda? Isso não está na foto, Sammy. Tudo bem, sinceramente, eu não queria ter que dizer isso assim. Mas você também não usava óculos na sua foto. Tá de brincadeira? Eu posso tirar os meus óculos quando quiser. E quanto a você... Você acha que pode cortar sua barriga e colocá-la de novo? Hum? Tá bom. E você dobra esses dentes de coelho pra frente e pra trás, hein? O quê? Posso trazer algo pra você beber? Não, obrigada. Ele não quer nada. Uhum. Que merda! Nunca passei por isso antes! Ai! Sua estúpida! Sem mais apostas. Nove. Vermelho, ímpar, baixa. Ei, façam qual você suas gosta? Apostas. Qual é o mais legal? Hã? O preto, o vermelho? Qual você escolhe? Tá, ok. É. Escolhe um deles. Beleza. Então... Tem certeza, é o preto? Sem mais apostas. 28. Preto, par, alta. Você é boa. Se liga, pode ter sido coincidência. Então, me mostra mais uma vez pra eu ver se foi sorte ou habilidade. Tá bom. Vermelho. É esse aqui? Certeza? Sem mais apostas. Tá. 21, vermelha, ímpar e alta. Hum.
É isso aí. Você consegue, tem que tomar a decisão certa agora, tá? Não me decepcione. Façam suas apostas. Tudo tá em jogo. Você pode salvar a loja. Hã? Vermelho ou preto? Vermelho ou preto? Escolhe. Tá bom? Vermelho, tenho certeza. É isso, né? Façam suas apostas, por favor. Tá bom. Agora não, não pode. Só não vai viciar nessa porra, entendeu? Sem mais apostas. Sete, vermelho, ímpar, baixa. Meu senhor, não há nada no quadrado vermelho. Meu senhor, eu apostei no vermelho. Não, não. Apostei no vermelho, sim, senhor. Nenhum convidado apostou no vermelho, senhor. Não. Ei, você mexeu aqui? Meu senhor, nós de bom grado mostraremos o vídeo. Aí está. Não. Como vê, não havia nada no vermelho. Porra. Me fala, você tá rindo de quê? Como alguém pode ser tão burro e estragar tudo na hora mais importante, hein? Eu tô muito desapontado. Merda. Fudeu. Cara, você tá maluco? Faz tempo que você não ferra tudo. Olha, por acaso tem 20 mil pra me emprestar? Hã? Cara, onde eu ia arrumar isso? Mas você bem que podia roubar uns aparelhos de uma loja pra um amigo meu. Cara, eu não faço mais isso, lembra? Tá. E o que mais você vai fazer? Trabalhar na rua como Michel ou coisa assim? Garoto de programa. Quê? Olha só, um amigo meu transou com uma vovó e ela deu pra ele um polo zero quilômetro, cara. Quem sabe você dá sorte, é? Eu não vou transar com nenhuma velha, cara. Nem sempre tem que transar, cara. Às vezes é só ouvir música clássica, beber gemado e fazer um pouco de carinho. Cara, olha só isso. O bebê tá tomando anabolizante. Ei, larga isso. Isso aqui não é pra bebês. E se eu não conseguir um polo, hein? Eu vou ter apalpado a chana da velha por nada? Você tem uma ideia melhor? Tá bom. Já chegamos. Sai do carrinho. Era só o que faltava. Mas que bebê é esse? A Ana foi atropelada. Segura aqui. Vai, porra! Aquela Ana? Eu pensei que ela tinha ido pra Monique. Tô, tem que trocar a fralda dela. Porra! Mas que cheiro é esse? Onde ela tá agora? Tá no hospital e desliga essa sirene que eu tô ficando louco. Talvez ela esteja com sede ou com fome. Que foi? Tá com fome? Tá com sede? Hã? Oi. Ela não vai dizer pra gente. Eu acho que ela ainda não pode falar. Vou pegar um pouco de água. Segura ela aí. Não, espera. É um bebê. Eles não costumam chupar o peito da mãe? Ah, é verdade. Sobrou um pouco de leite? Não tem mais nenhum aí? Não. Então dá uma irã. Não. Você tem que ir no farmacêutico ou no médico. Eles te dão uma receita. Vai você, então.
Ah, legal. Agora você me empresta o carro. Tá a fim de pegar um ônibus? Vai logo, não demora, porra. E compra umas fraldas. País e suas malditas placas. Tem uma porra de uma placa pra cada coisa. Boa noite. Tá tudo bem com você? Precisa de um gesso? Não, nada de gesso. Meu irmão vai me matar. Eu vou precisar de um imã pro meu funeral. Imã? Você tem receita? Eu vou ver se eu tenho no meu estoque. Hã? Eu vou dar uma olhada. Imã, certo? Imã. Nós falhamos. Falhamos por quê? O que tá dizendo? A mamãe e o papai nunca tocaram naquele ouro e a gente vendeu tudo hoje. Droga de proprietário. É, falhamos. Mas, Sammy, eu tenho... Pessoal, tô de volta. Shhh. Tá bom. Foi tudo bem? Sim. Por quê? Como assim? É pra saber. Porque você tem alguma coisa pra falar? Não. Tô estranho, por acaso? Não. Agora você tá, mas... Antes, não. Pessoal, uma pergunta. Ah. Estão paranoicos ou o quê? Não. Merda. Olha, faz a comida dela, tá? Eu vou, tô indo. Calma, para de chorar. Vai logo com isso. Para. A gente tem que fazer como se fosse mamãe amamentando. Coloca a garrafa embaixo do braço pra ela acreditar que é um seio. Agora eu sou um seio pra você, é? Não, você é o astronauta que pilota o seio. Vai logo. Vai logo. Vai. Ah, ela tá bebendo. Você leva jeito. Ei, eu liguei no hospital pra ver se apareceu algum parente dela. E ainda não apareceu ninguém pra cuidar da criança. Ela pegou no sono, no sofá? Pegou, graças a Deus. Então bota ela na cama. Mas na cama de quem? Nem fudendo, eu tenho um sono muito leve. Não pode colocar na minha cama. Sabe que eu fico muito violento quando eu durmo. Ah, cara. E como muçulmana, eu não posso ter uma mulher estranha na minha cama. Sinto muito, a gente vai ter que achar uma solução. Ah, que fofinha. E pensar que a gente já foi fofo assim. Você particularmente mudou muito. Boa noite, Tchelau. Durma bem. Tenha bons sonhos, tá bom? Tchelau. Quantos filhos quer ter? Eu quero zero. Boa noite. Tá, mas espera. Se a Ana não acordar e eles não conseguirem encontrar o pai, você tem uma filha. Sammy. Você não pode dizer isso da Ana. Shhh, seu imbecil. É claro que ela vai acordar. Agora deixa o Tchelau dormir um pouco. Ele tá muito cansado mesmo, coitado. Messu, por que tá puxando o meu saco? Você chapou de droga na farmácia ou foi outra parada? Não, eu não uso drogas. Eu só tava pensando no significado de sermos irmãos. Show. Boa noite. E qual é o significado? Que não devemos ter medo uns dos outros, não importa o que aconteça. Que devemos ficar juntos, como os três mosqueteiros. Porque eu fiz alguma coisa de errado? Não, mas se por acaso tivesse feito, você não precisaria ter medo de nós. Assim como eu não preciso ter medo de vocês dois, ou o Sammy, de nós dois.
Eu não tenho medo de vocês. Boa noite, Rocky e Rambo. Seu pai. Cabrito. Ela tá gostando, mas eu vou me traumatizar. Ela não dormiu ainda. Eu só quero dormir! Ei, você vai assustar bebê com esses gritos? O que vai acontecer se você for pai um dia? Você tem que controlar sua agressividade. É, tem razão. Agora eu sei por que ela não quer dormir. Ela sente falta da mãe dela. A Ana não tem peitos grandes como esses. Como esses? Ou esses? Vocês sabem que é pecado entrar nesses sites, não sabem? Acho que ela tá com fome, Tilau. Vou dar tiramisu, é uma delícia. Abre a boca. Tiramisu? Seus idiotas, vocês não sabem que tem café e álcool nessa coisa? Um pouco de café. E um pouco de álcool não faz mal a ninguém. Abre essa boca. Olha o avião. Deus, o que eu fiz pra merecer isso? Bom dia, Sr. Rosapfel. Aqui é o Wildes, da loja de noivas. Onde eu posso ir? Tá bom. Sei. A gente se vê lá. Foda. Entenda, Sr. Rosapfel. Essa criança é filha da minha prima da Turquia. Minha prima não podia pagar a operação, então a gente trouxe ela pra Alemanha, onde um novo sistema de pulmão foi colocado nela. Por isso que a gente usou dinheiro. Caso contrário, essa bebê linda não estaria respirando. Papai, a minha me atingiu na perna com o pânico. Então faz o seguinte, pega o driver e bata nela de volta. Senhor Ildich, isso não muda nada. O despejo será evitado quando o dinheiro for pago. É muito simples. Me deem essa quantia. Ai, sua louca. Tá bom, tchau. Não confunda minha simpatia com fraqueza. As pessoas geralmente confundem. Porra! Caralho! Porra! Mas... quem foi o filho da puta que fez isso no Mustang? Meu bebê. Meu bebê. Porra! Que é isso quentinho aqui? Com licença. Não percebeu que estamos fazendo a troca de turno? Pode esperar. Eu não vou esperar. Encontraram o pai da bebê? Mas de que bebê está falando? Pai desse bebê. Tá vendo algum outro, por acaso? É da Anna Kemper. Bom, ela deu entrada sozinha. Cadê a outra enfermeira? Aquela que é gorda, hã? Você quer dizer eu? Não, não é essa gorda. É uma gorda turca. Não deve ter mais de uma turca gorda na ala de vocês. Ele quer dizer a enfermeira Zirin. Shhh. É o dia de folga dela. Ela tá no turno da noite, amanhã. É de foder, né? Obrigada. Então vão se... Que porra é essa? Tá molhado aqui. O que é isso aqui? Ela mijou em mim, essa puta. Acaso você trouxe uma roupa a mais? Pra você? Vai te foder. Eu vou pegar emprestado.
Ana, sabe que... Você podia tomar um café com o cara se estivesse sentindo a minha falta. Mas ficar grávida do cara é muito... coisa de puta pra mim. Melhora logo. Então. Não sabe o nome do seu papai, né? É. Sua avó tá num cruzeiro com o celular desligado. A velha tem mais o que fazer, né? Então vamos ver pra quem a sua mamãe tá ligando. Hã? Qual é? Você ficou muito louca! Ei! O que você quer fazer é destruir o meu carro, né? Alô? Não, eu tô ligando do telefone da Ana Kemper. Isso. É que... dá isso pra mim. É bastante urgente. Algum filho de uma porca bateu no meu carro e fugiu. Depois, essa coisa rabiscou meu banco. Porra, que merda. Os bancos, né? É, mas a batida é muito pior, cara. Você fez alguma operação? Não, cara, é que ela fez xixi em cima de mim. Mas eu peguei o celular da Ana, vou encontrar uma amiga dela e espero que ela fique com o bebê. Boa ideia. É, cara, o Mesu fez questão de me matricular num curso anti-agressão. Desse jeito, quando eu for pai, o bebê não vai ter medo de mim. Eu vou aprender a não ser tão ogro assim. Ah, isso vai beneficiar todo mundo. Tchelau, você trocou a fralda dela? Ah, será que precisa? Ela vai embora amanhã. Vem aqui. Vem. Toma, você troca ela, tá? Eu tô ocupado, eu tenho que fazer outra coisa. Boa tarde. Oi. Boa tarde. Eu preciso de um horário pra discutir o empréstimo hoje. Eu vou dar uma olhadinha. Isso vai ser difícil. Olha só quem diria. Eu estudei na escola primária com aquele turco. Vão na frente enquanto eu desarmo o cinto de explosivos dele, tá legal? Desculpe, não. Gunnar? Ai, eu não acredito. Pois é, acredite. Meu grande amigo Tchelau. Eu nunca pensei que aquele Tchelau super legal um dia ia depender do Gunnar perdedor aqui. E você era um puta perdedor. E também era gordo, né? Mas agora parece que as coisas estão boas pra você. É. E agora você tá sentado aqui e quer algo de mim, não é mesmo? Não de você, mas do banco onde você trabalha. Tá, mas sou eu quem decido se você vai conseguir, não é? E eu vou te falar, Tchelau. Vai conseguir seu empréstimo. É sério? Cara, eu... Só tem um pequeno desafio que vai ter que passar. Lembra do que fazia comigo? Cara, você vai dificultar as coisas porque eu te zoava um pouco? Um pouco. Tornou minha vida um inferno. Tá bom. Vai, fala qual é o desafio. Hoje vai ser você que vai entrar em uma padaria e comprar uma Carolina pra mim. Nu também, é claro. Eu vou até esquecer as bolas medicinais. Tá bom? Porra, Gunnar, a gente era criança. Não, eu era uma criança. Você era um molestador de crianças. Ficou louco? Todo mundo sabe que é uma brincadeira quando uma criança entra pelada numa loja. Mas, na minha idade, vão pensar que eu sou psicopata e vão chamar a polícia. Você ainda é um perdedor. Tchelau, isso seria engraçado pra caramba. Pra mim, pelo menos. Oi, sou eu, Matias. E aí? Vou ter que comer uma vovó, pelo jeito. E rezar pra que ela me dê um polo. Tá bom, então me fala onde eu tenho que ir. Ok, até. Foda. Vou demonstrar alguns métodos muito simples para dominar a agressão em vocês. Para demonstrar isso, eu vou mostrar a vocês um pequeno exercício. Mas primeiro, fora d'água. Ah, ótimo, mais um homem. Uma mulher. Desculpa. Ótimo. Você quer vir à frente e fazer o nosso primeiro exercício? Sim, eu posso fazer isso. Maravilhoso. Precisamos de mais um voluntário. Sempre precisa de dois para haver uma briga. Tem alguém aí que precisa de um exercício. Vamos, vem você. Vem cá, você mesmo, vem cá. Venha direto para o confronto, garoto.
situação clássica. Homem e mulher. Ela dormiu com o melhor amigo dele e isso acontece. A relação piorou completamente. Normal. Foi exatamente isso que aconteceu. Então é bom que esteja aqui. É, essas coisas machucam. Não, nesse caso, fui eu que transei com a mulher. Isso, muito bem. Bom, nesse caso, é outro exercício. Por mais difícil que seja, por favor, vire-se de costas para o seu oponente. E assim, fica aqui, privando ele de qualquer alvo de confronto. Só respire para a raiva ir embora. O que você está fazendo? Isso é um exercício. Tínhamos contas a acertar. Esse começou bem. Pelos no peito? Sim, não, talvez um pouco. Quase nenhum no peito. Tudo bem. Não tem pelos nas costas, na bunda e nem nas bolas. Nas costas não e nas bolas, sim. Uhum. O que está disposto a fazer? Sexo, brincadeiras, beijos, carícias? Ou todas as anteriores? Só carícias, mas quanto eu recebo para acariciar tudo de uma vovó? Isso depende inteiramente do que você... considera como tudo de uma vovó. Apenas o pescoço não traria muito, mas... seios lá embaixo, bunda, vagina, ânus... É aí que tá o dinheiro. Quando você pode começar? Eu posso hoje ou agora. Você é turco? Eu sou. Katin, nesse caso. Ei, eu tô escrevendo uma música. A gente podia cantar algo nessa linha. E que linha é essa, então? Canta agora. Agora? É, eu sei que você tá tentando tirar a minha posição. Vamos ouvir. Não, você é um grande cantor, mas o que você canta podia ser... É, eu entendi. Canta. Eu só tenho um refrão até agora. Então canta isso. Maravilhoso. Tá bom. Imagino todo dia... Imagino toda noite. Você canta como um coiote castrado na lua cheia. Peça aulas de canto durante o Ramadã para poder praticar. No Ramadã? É isso mesmo, no Ramadã. Cara, a gente não pede presente no Ramadã. Quer saber? Eu não posso mais fazer isso. Canta a merda da sua música sozinho. Eu tô fora. Eu vou me virar. Aham. Uhum. Ótimo. Pode ir. Ei, Mesut, deixa o sombreiro, foi caro. Alter, halt die Fresse, wenn du mit mir redest. Ich verkauf mein Shirts als die Rapper in ihrem Leben. Yeah, du willst Feature, lass mal diese Faxen. Komm mal nach Neukölln, ich lass deinen Nacken klatschen. Eure Street-Videos, lass mal ja. Eure Label-Politik, lass mal ja. Alter, fick mich meinen Kopf, lass mal ja. Echo Freezy, jetzt ist dieser Bastard da. Sim, pois não? Oi, boa noite. Ah, meu nome é Hassan, eu sou da Frankfurt, Dream Boys. Ah, o garoto de programa. Senhor Hassan, sei que está de substituto, mas vou pedir para não ligar para minha linguagem e a minha maneira, tudo bem? Sem problema. Tá combinado. Certo, agora entra ou eu vou transar com seu pai pelas costas da sua mãe, seu bastardo. Que porra é... Senhor Hassan, ainda está aí? Eu tô assim. Mas, escuta aqui, puta. Se falar de novo da minha mãe, eu dou um nó nas suas tetas murchas, entendeu? Isso foi excelente, senhor Hassan. Vamos lá. Que porcaria você quer beber, seu merdinha? Qualquer coisa. Pode ser uma cerveja, vagabunda. Você pode usar a cerveja para lavar as suas bolas. Toma. Segure aqui, seu babaca. Então me diz, quanto eu ganho pra ficar falando merda com você, sua uva passa? Não mais do que 400, filho da puta. Eu disse pra não falar mal da minha mãe nem por diversão. Ah, eu me esqueci. Sua mãe é...
correta? É sim. Foi, na verdade. E agora? Eu quero que apague o meu fogo, seu bastardo. É, me chamar de bastardo é falar mal da minha mãe. Ah, desculpa. Tá legal. Hassan! Escuta aqui, eu tô com um puta problema e eu preciso de grana. Ou de um polo, pode ser? Você tá brincando comigo? Ah, não. Tá escrito em mim pelanca pra ferrar. Agora me coma, seu porco tesudo. Ah, tchau. Ei, espera. Tá tirando o corpo fora antes de começar? Não, mas entenda que eu tô numa situação muito ruim. E um polo zero pode ser o meu último recurso. Um polo é seu último recurso? É. Então compre um, seu merdinha. Você queria apagar o meu fogo. Eu posso apagar, filha da puta. Não, não vá. A conversa estava tão agradável. E aí? O nome dela podia ser Sabine. Sabine não é um nome turco. Não é nossa cara. Eu escolheria Ulia. O que você acha disso, Tilão? Bebê. Isso não é o nome. Ela vai embora amanhã. Qual o problema de chamar ela de bebê? Se quiser, pode chamar ela de bebê-cu ou bebê-lu. Ah, faz o que você quiser. Por que você tá gritando? Eu quero que ela durma. Eu tô, porque você não vê o que tá acontecendo. Eu tô cheio de problemas. É algo com a Ana? Não, a Ana tá bem. Ah, bom, na medida do possível, né? Então, o que tá acontecendo? Ah... O problema... É que aquele arranhão no carro tá me tirando do sério. Eu vou cantar uma música pra ela. Vamos ver se você lembra. Que maravilhoso era isso. No colo da mamãe, depois dessa canção... Lembra? Você ainda se lembra disso? Como se fosse ontem. Bebê. É meu presente de despedida, bebê. Venha nos visitar quando você puder andar. Ah, que chique que ela tá. Vem aqui, fofinha. Você tá tão bonita. Olha o que eu tenho. Tá. Esse é um presente de despedida pra você. Que porra é essa? É o mais novo do mercado. Não esquenta no verão. Você ficou louco? Tira logo esse véu. Por quê? Porque ela é um bebê. Nem a porra da Al-Qaeda coloca véu num bebê, seu talibã. Vai logo. Dá ela pra mim. Que merda é isso? Eu sou o único muçulmano verdadeiro aqui. É, e por acaso acha isso ruim? Já se despediram, agora vamos embora. Vem. Tá na hora. Vamos tirar só mais uma conta. Ah, tá bom, então bate logo. Vai. Não fica apertando o botão do rádio. Não. Eu não tenho como ficar com ela. Eu já tenho muitos pra alimentar lá em casa. Mas uma a mais ou a menos não faz diferença. Esquece, de jeito nenhum. Pelo menos sabe quem é o pai? Olha, a Ana é uma mãe solteira. E você sabe por que ela não tá mais com esse cara? Escuta aqui, querido. Poucos homens gritam, oba, eu vou ser pai. Meninos cobram os ouvidos. Nenhum. Nenhum dos malditos três pais dos meus filhos gritou oba. Mas com vocês asiáticos é diferente. Vocês ficam felizes com cada criança que nasce. Eu amo isso, sabe? É, claro. As minhas filhas querem um vestido como esse. Você faz ideia de onde eu poderia conseguir um? Vocês asiáticos conhecem tudo sobre kit. Não, eu não tenho ideia. Então você não pode ficar com ela. Não, eu não posso. Muito obrigado. Ajudou pra caralho. Puta que pariu. Ah, desculpa, crianças. Espera. Eu acabei de pensar em alguma coisa. Melanie? Olha, você conhece a Anna Kemper? Certo. E tinha um cara gostoso de Munique também. Você lembra o nome dele? Gaspar. Tá legal. Lembra do endereço também? Não, não é pra mim. Já ajudou bastante. Até mais. Então? Por que eu?
Porque você é o pai dela? Eu? Um pai? É. E quem é a mãe? Como assim? Eu perguntei quem é a mãe com quem eu tive um filho. A mãe dela é a Ana, é claro. Nem lembra quem é? Então, meus parabéns, papai. De verdade. Esse é meu colega de apartamento, Baltazar. Baltazar, tchau, Baltazar. E aí? Como isso pode ter acontecido? Geralmente, isso tem a ver com o sexo. Olha, eu vou ser breve. Vai, pega ela aqui. Toma. Ela fez uma sujeira nas fraldas? Esse problema é seu agora. Ah, espera. Será que você poderia me mostrar como é que se troca uma fralda? Eu não sei, eu não troquei nenhuma. Nós tivemos uma semana intensa, então eu vim aqui pra estudar. Você precisa de mim ou eu posso fazer uma ligação? Eu tô te mostrando como fazer. Eu olho no Google depois. Nossa. Mamãe, que merda. Não, não tá nada bem. Eu acabei de me tornar um pai, mamãe. O que eu vou fazer com os meus estudos agora? Você pode ver a bebê aqui? Eu tenho que usar o banheiro. Você tá saindo? Tá bom. Vocês são estudantes, né? Então me digam qual a idade dela. Ela é bem bebezinha, deve ter uns 2 ou 3 meses, né? Ela tem pelo menos 1 ano. Ai, ai, ai. Não, pensa. Hoje em dia a gravidez ainda dura uns 9 meses, tá correto? Certo. Nem o Chuck Norris pode mudar isso. Tá bom, eu não sou pai. Tchelau? Peraí. Ela não pode viver aqui, não. Eu fiz as contas direito e você não é o pai dela. Vem aqui. Matemática é foda. Nossa. Eu não sabia que uma chupetinha engravidava. Que bom. Esses não vão sair sem um vestido de noiva. Então deixa que eu vou atender. Não, eu atendo. Então, essa é a loja e tem um apartamento na parte de trás. Salam aleiko. Pode ficar à vontade. Obrigada. Só um detalhe. Nossos vestidos têm a menor taxa de divórcio. Se precisar de alguma coisa, pode me chamar. Eu atendo vocês. Legal. Maravilhoso. O Sr. Baterji pode ser o novo inquilino. Ele gostaria de dar uma olhada na loja. Sr. Baterji está planejando um restaurante indiano? Que ótimo. Não, nada de restaurante. Eu quero abrir uma loja de celulares. Bom. Ele quer o quê? O que está acontecendo? Ele vai abrir uma loja de celulares. O Sr. Baterji vai assumir a loja e o apartamento. Ele não vai porque nós pagamos o aluguel. Deve haver um mal-entendido. A gente estava com o aluguel atrasado, mas agora pagamos tudo. Me desculpem, eu fui designada para alugar a loja e o apartamento. Fora! O indiano não vai abrir loja nenhuma de celular, fora! Vamos resolver isso em paz. Sinto muito, essas pessoas são estrangeiras. Eu sou estrangeiro também. É, mas é diferente. Sammy, se acalma. Você ainda não entendeu? Olha, existem muitos bebês com uma pinta na bunda, mas isso não significa que eu sou pai de todos, hã? É? É a mamãe. Ei, olha, eu sei que você tá em sono profundo, mas se eu for o pai da sua filha, isso seria incrível. Alô? Eu não pude ligar de volta, e aí? Seu imprestável, o proprietário esteve aqui, você deu o dinheiro ou não?
Eu levanto um pouco, Bebelu. Só um segundo. Tchau. Ah, oi, eu dei. Eu dei o dinheiro, sim. Então por que apareceram novos inquilinos, hã? Foi tudo mal entendido. O proprietário acabou de ligar pra pedir desculpas, então tá tudo bem. Ah, puta, a Bebelu tá aprontando. Eu vou ter que olhar ela, tá? Se tiver mentindo pra mim, eu vou pegar suas bolas. Tchau. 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 Fudeu. Muito. Ei, vem aqui. Ah, que desgraçado. Tenho reunião com o Sr. Cabo. Devo chamar a polícia? Oh, não, isso é ótimo. Agora a gente vai comprar Carolina e você vai me dar essa porra desse empréstimo. O Tchelau é circuncidado, Talibã. É, que legal, vamos logo. Não, espera, é o meu aniversário, eu tenho que sair mais cedo. Ah, parabéns. Tá legal, obrigado. Olha, eu vou pensar em outra coisa. Pode ser melhor pra você também, espera um pouquinho. Droga. Consegue dançar? Claro que consegue dançar. Tá. Caralho. Ah, que ótimo. O desafio é você dançar o Lago dos Cisnes aqui e agora, nu, e eu tô satisfeito. É, sem chance. Um turco dançando o Lago dos Cisnes. Maravilhoso. Só um segundo e ação. Eu não conheço a coreografia. Mas como não conhece? Dança a música como um cisne. Mova-se como um cisne. Mostre suas asas. Tá bom. Isso, maravilhoso. E dance como um cisne. Voa, Tchelau, voa. Faz um pouco de esforço. O que você tá fazendo? Parece mais um cisne. Cala essa boca. Como é que o cisne faz, hein? Como é que ele faz? Mostra como ele faz. Agora balança suas pernas aí embaixo. Vai lá, vai. Fantastique. Boa, boa. Parabéns pra você. Nessa. Isso não é realmente o que parece. Ele é um presente de aniversário enviado pelo Sindicato dos Funcionários. Agora vê se deixa o meu escritório. Tá legal? Vai! Dá o pé, zarpa! Vaza! Senhor Carro, vamos para o meu escritório nos divertir com isso. Claro. Agora eu quero meu empréstimo. Tchelau, sua mula. Eu trabalho nos recursos humanos. Eu não tô autorizado a te dar um empréstimo. Agora, espera, deixa eu fazer o upload desse vídeo. Agora, upload... Filho da puta. Você bate que nem uma menininha. Você bate que nem uma menininha. Pare, me escuta, Matias. Eu tô muito fodido, cara. Se eu não tiver o dinheiro amanhã, a gente vai pra rua. Eu vou ter que fazer o roubo, não tenho escolha. Eu vou esquematizar. Vou ficar de vigia, tá bom? Tá bom, cara. Fudeu. Agora eu vou dizer do que o amor é feito, ele derrete as emoções. Revele o seu amor e vai juntar dos corações. Cara, eu consegui. Você tem uma caneta e um papel para emprestar? Desculpa, é que eu só tenho meu diário. Não dá para arrancar só uma página? Eu tenho que anotar uma coisa para uma música. Quer que eu rasgue uma página do meu diário? Seria rasgar um dia da minha vida. Salam aleiko. Vocês são muçulmanos também? Não, por quê? Nós somos judeus. Por causa da boina de oração? É uma kipá, uma boina de oração judaica. Ah. Entendi. É que elas são iguaizinhas. Desculpa, eu comprei na internet. Acontece. Quer saber? Eu vou te dar o dia de hoje. Mas se a música for um sucesso, eu quero uma parte dos lucros. Vai ser um sucesso. Tá bom.
E aí, tá na hora, vamos nessa? Certo, agora se reúnam à minha volta. Esse é o último exercício de hoje. Vocês começam a andar pela sala e quando eu disser pare, vocês ficam parados. E parem. O exercício é chamado de devolver com sutilezas. Você insulta o oposto a você e ele devolve para você com sutilezas. E aí, seu gordo de merda? Isso é só um exercício. Agora, você devolve para ela com sutilezas. A gente pode beber alguma coisa, se você quiser. Isso não é uma sutileza, é? Ele não entendeu o exercício. Sim, ele entendeu. Houve uma boa intenção por trás disso. Continue. Pensou nisso como um exercício ou levou para o lado pessoal? Na verdade, eu só queria dizer algo agradável. Ah, tá bom. Sim, tudo bem, nós poderíamos tomar uma bebida sem compromisso. Mas não é um encontro. E, por favor, não traga flores. E aí, Tchelau? Oi. Olha só isso, eu tenho um outro encontro com a Laura. Eu tô apaixonado, toda a minha agressão se foi. Espera. Sabe o que mais? Minha música tá quase pronta. Quer que eu cante pra você? Eu tô muito feliz por você, mas talvez seja melhor cantar depois. Eu também tenho notícias. Eu fui de rolê bonito. Ouvi algo com a Ana? Não. É que... eu menti pra vocês, eu não vi o proprietário. Eu queria o dobro do dinheiro no cassino, mas a Bebelu estragou. O que foi que você fez? Sammy, escuta nós aqui. Nós confiamos em você. Sammy, olha. Como você pode ser tão estúpido? O que eu podia fazer? Eu falei pra Ana que eu tinha uma loja de celular. A mamãe e o papai estão se revirando no túmulo e vamos perder a loja, seu infeliz. A gente não vai perder, eu tenho um plano. Que merda de plano é esse? Um pequeno assalto. Olha, vai por mim, vai ser muito fácil. Certeza que vai dar certo. Que bom que não é mais agressivo. Você não gosta muito de mudar os seus hábitos, né, Sammy? Só porque eu quero continuar com a loja de noivo? Não é só por isso, é por tudo. Você não percebe. Vai se fuder. Belo discurso sobre os três mosqueteiros. On the wall, all of our love is dead and gone. How did we get here? How did we get here? Mamãe, papai, por algum motivo tudo tá dando errado. Mas eu tenho uma notícia boa também. Eu acho que vocês são a voz. Quero apresentar a Bebelu. É, bom, ela não me puxou muito, na verdade, mas ela tem as minhas orelhas enrugadas. How did I get so alone? How did I get so alone? How did I get so alone, alone, alone? How did I get so demorar, tá? Eu vou bater na sua
que foi? Sai logo daí! Tem um gordo te seguindo! Ah, puta que pariu! O que tá fazendo aqui? Tô fazendo isso pela loja e pelo apartamento. Eu tenho uma hora, então não fale comigo. Por que só uma hora? Eu tenho um encontro e eu amo essa mulher. Beleza, então é nóis. Não fala comigo. O que que eu faço? Pega os tablets, eu pego os celulares. Vai. Esses aí são de mentira. Ah, porra, estão aí embaixo. Ah. Esse é mostruário. Eu já tô indo. Vai brincar por aí, vai? Isso, vai lá. Cara, eu vou levar uma pra mim. O que foi? Ah, beleza, mas vai rápido. Foi mal. Bebelu, eu sou o seu pai. Sammy, é possível que eu seja o pai dela. Ai, meu Deus do céu. Tem certeza? Bom, é possível. Eu... Impressionante. Eu vou socar suas bolas, seu porco imundo. Eu vou socar você inteiro. Olá, pessoal. Não percam tempo. Rápido, vai. Porra, Matias. O que que você quer agora? O que foi, Matias? Sai logo daí, tá cheio de policiais. Porra, polícia, entra, vai, vai, vai. Porra, fudeu, e agora? Aqui é a polícia, temos o edifício cercado. Saiam com as mãos pra cima. Caralho, fudeu, e agora? Como a gente sai daqui? Lá se vai o meu encontro, lá se vai a loja. Sejam sensatos ou vamos ter que invadir o lugar. Ai, Deus, caralho. Foda. Eu não aconselharia isso. Eu tenho uma arma, eu poderia atirar em qualquer um de vocês. Então vão embora, por favor. Vem aqui, você ficou louco, idiota? Olha, eu só quero ir pro meu encontro. Ah, vai uma se fugir, arma? Porra. Tudo bem, mantenham a calma. Podemos dialogar sobre tudo. Para informação de vocês, nós vamos solicitar a assistência das forças especiais. Olha! Enquanto isso, mantenham a calma. Viu o que fez, idiota? Eu só queria tirar a gente daqui. Sai da frente. Bom dia. Olha, o meu irmão mentiu. Ele não tem arma, porra nenhuma. Deixem as forças especiais de fora e tirem a arma do registro, por favor, tá? Já era. Tudo bem, nada de arma, nada de forças especiais. Sammy. Espera um pouco. O meu irmão não sabe que eu tô com um cinto de explosivos. Eu posso explodir tudo isso aqui. Então melhor deixar a gente em paz. Você come cocô? O que a gente faz? Louco do caralho. Podem ser imigrantes islâmicos com um passaporte alemão. Cinto de explosivo, hein? Ouçam, não podemos simplesmente ir embora. Estamos solicitando a unidade antiterrorista. Me ouçam, meu irmão mente pra cacete. Ele não tem nenhum cinto de explosivo. Não precisa de antiterrorista, beleza? Então não há uma arma e não há um cinto de explosivos. Mas eu posso ouvir o choro de um bebê. Ou será que é o seu irmão? Não tivemos a intenção de tirar sarro ouviu de vocês. Isso? Agora escuta aqui, seu palhaço. Eu tô mantendo uma bebê e o pai dela aqui como reféns e eu quero um carro de fuga agora mesmo, entendeu? Não, espera, eu quero um helicóptero sai, de fuga. Sai, sai. Com tanque cheio. Porra, você vai levar a minha filha, a minha possível filha de refém, cara? Deixa eu ver se eu entendi isso direito. Seu irmão é o pai da bebê? Isso quer dizer que você sequestrou o seu irmão e a sua sobrinha? É, e o que que tem? É o que acontece nas melhores famílias. Olha só, o meu irmão retira o que disse sobre o sequestro. É, ele não sequestrou a gente. O meu irmão gosta de mim, talvez nesse momento não, mas... Sabe o que é? A gente perdeu os nossos pais cedo, a gente ficou órfãos em uma idade... tão precoce, e de vez em quando a gente tem umas ideias de merda. De vez em quando? É o nosso primeiro assalto. É a primeira vez, ouviram? É a primeira vez que a gente tem essa ideia de merda. Tá bom, eu vou contar até 10 e vocês vão sair com as mãos pra cima ou vamos invadir o local.
dois... Esse é o fim do meu encontro. A Laura já era... Liga pra ela e adia essa porra de encontro. Eu não tenho o número dela. Três... Caralho. Eu sabia que... Fala. Gelau, é a Ana. Como mais velho, é minha responsabilidade. Você tá acordada? Que ótimo. Você tá bem? Podia ser pior. A enfermeira disse que a Nala tá com você. Tá tudo bem? Quatro. Nala. O nome é Nala. É, a gente tá bem, sério. É, tá tudo bem. Cinco. Eu tenho que te falar uma coisa. É, eu também tenho perguntas, mas será que pode ser em outra hora? A gente tem que sair. Seis. Eu sou o pai dela. Sete. Oito. Gelau, já chega, vamos lá. Ana, eu tenho que desligar agora, mas aconteça o que acontecer, eu te amo. Nove. Tchau. O quê? Fala. Gelau. Dez. Vamos. Não se preocupe. Os homens sempre ficam estressados quando têm que cuidar de crianças. Ignore isso. Uhum. One heart breaking two, let's be crying. Sou eu, Missu. A gente foi preso. Você pode me fazer um favor? No one set them right. So tell me what we're fighting for. If our hearts won't be anymore. Achei que tinha parado de estragar tudo. E agora até envolveu a Nala na sua confusão. Segura aqui. Ana. Vem cá, meu amor. Eu só tava tentando salvar a loja. Você não aprendeu nada. Continua o mesmo. É que... E você foi e ajudou ele, né? Eu só queria salvar a loja de noivos. Memories keep calling once again. And I told you so. It's our last goodbye. Ana acha que eu sou um perdedor. Não só pra Ana, mas pra sua filha e pros seus irmãos também. Onde vamos dormir, hein? O que, que nós vamos fazer? Como é que eu vou salvar o meu encontro? Me fala, que tipo de pai é você, Tchelau? Não tem vergonha? Cala sua boca, seu imigrante de bosta! Cala a boca, seu nativo de merda! Como ele sabe que somos imigrantes? Como sabe que ele é alemão? Nenhum imigrante chama outro imigrante de imigrante. Ah, verdade, é. Just let it burn, 'cause there's no return. Just let it burn down, down. And I told you so. This love was never meant to last, you know. And I hate to say that I told you so. Memories keep calling once again. And I told you so. It's our last goodbye. And I told you so. This love was never meant to last, you know. And I hate to say that I told you so. Memories keep calling once again. And I told you so. It's our last goodbye. Bom dia, senhores. Ei, espera aí. Seu idiota, você ferrou seus próprios irmãos. E você é o inocente, né, mosqueteiro? Hã? Exceto pelo Mustang. Por que tá dizendo isso? O farmacêutico viu a placa e dedurou você. É, a questão é o que é pior.
Bem, essa foi a última aula. Vocês todos trabalharam duro. E lembrem-se, cada minuto que passam irritados, vocês perdem 60 segundos de felicidade. Laura. No meu caso, foi o contrário. Laura. Eu tinha 60 segundos felizes e ontem... Laura, espera. Eu tive um infeliz. Olha, eu dou outro curso. Devolva o golpe para variar. Laura, por favor, espera só um pouco. O quê? Eu não costumo dizer isso para as pessoas, mas eu tenho um irmão que é muito religioso e que queria explodir um matadouro, todos os porcos e tudo que tinha lá. Então eu pensei, eu devo encontrá-la ou eu salvo o meu irmão e os porcos. Por qual motivo você não me diz a verdade? Eu passei a noite na prisão. Ah. Ok. Isso acontece. Tudo de bom. Laura. Laura. Não esqueça de devolver o maiô que pediu emprestado, por favor. Senhor Romeu, eu só estou pensando nisso. E olha, a oferta do sofá no meu estúdio ainda está de pé. É só me avisar. Obrigado. Senhor Romeu, me diz qual é o tamanho do seu sofá? Ah, bem, é grande o suficiente. Então aquele idiota é pai agora. É, e nós somos tio-tios. Onde ele vai morar agora? É, não tô nem aí. Messu. Nossa, cara. Ela ficava com uma bunda tão gostosa naquele maiô. Quem? É da Laura que eu tô falando. Aham, tá bom. Mas o que a bunda dela influencia no que ela é? Que pergunta é essa? O que a bunda dela tem a ver com ela como mulher e mãe? Ou você vai conversar com a bunda dela, Sammy? É provável que não, né? Que besteira. Essa não é a função de uma bunda. Uma bunda tem que ser bonita e ponto. Você simplesmente não entendeu. Eu já cansei disso. O que que eu não entendo? Que eu tenho um irmão maluco que queria colocar um véu na cabeça de uma bebê, é isso, hã? Que eu tenho um irmão que amava a bunda das mulheres, mas que agora se obriga a não achar isso excitante? Me fala, seu fundamentalista! Agora eu tô com fome de novo. Mas é claro, eu costumava ser um garçom muito bom. Sim, eu tenho uma boa aparência. Uhum. Por quê? Não, eu não estou entendendo. Alô? Alô? Desligou o telefone. Bem, aqui estão algumas toalhas. E quanto ao banheiro, vocês fiquem à vontade para fazer xixi em pé. Eu tenho desinfetante. Até logo. Tchau. Tchau. E faríamos xixi como? É, cara, eu não faço ideia. O Tchelau me mandou mensagem. Não. Pra mim também. Então já sabe o que vai pegar? Liberdade condicional. A duração vai depender do juiz. Ah, será que eu posso ficar na sua casa? Dificilmente. Eu tô ficando com a minha amante. Problemas com a minha namorada. Fique aqui, tem um colchão. Eu dormi aqui quando eu tive problemas com as duas. Tem que fazer as pazes com seus irmãos.
Você tem que mostrar para Ana que você quer uma família e você pode lidar com uma. É só isso que tem que fazer. Falar é fácil. Se você tem um problema com uma mulher, você leva flores. Se uma mulher tem problema com cara, um boquete resolve. Mas o que fazer quando você tem problemas com seus irmãos? Não dá pra chupar eles, né? Dá um engradado de Aira. Isso agrada qualquer turco. Olha, cara, esse é um carro da hora. Mas ele tá zoado. Ele não tá zoado, é só um arranhão. É, 101 cavalos e motor de 6 cilindros não vai conseguir muito. Tá bom, eu vou embora então. Espera, cara, espera. Eu posso ver que você é um bom rapaz. 7 mil. Na boa, aceita. Eu não pagaria tanto. Tá bom. É um bom preço. Oi, eu quero pedir desculpas. Olha, eu comprei isso de volta e tem um pouco de dinheiro aqui que eu ganhei vendendo o Mustang. Pega. Como tá, bebê Lu? Eu não tô podendo vê-la. A Ana ainda tá brava. Airan de manga e pãezinhos frescos. É pra vocês passarem o dia. Messu, o seu é esse aqui, com salame de carne bovina. Obrigado. E vocês, aonde estão indo? A gente tá indo comprar drogas. Mas por que vocês fariam isso? Não essas drogas, o Sammy quer costurar. Ah, Deus. Tudo bem, então. Eu tenho que ir agora. Ei, Sammy! Costura bem, hein? Olá, bom dia. Eu tenho que te dar isso. Olha, Nala. Ei! Oi, gente. Tecidos pro Sammy. Obrigado. O Tchelau nunca puxou o nosso saco assim antes. É, e eu não gosto disso. Ele é nosso irmão. Eu vou ligar pra ele. Alô? Ei, atendeu rápido, hein? Tá tudo bem aí? Sim, aqui tá tudo bem. Onde você tá ficando? No clube de boxe. Ele tá ficando no clube de boxe. Pergunta se ele acha que vai ser perdoado por causa de um Iron de manga e um sanduíche de salame. E da máquina de costura, do dinheiro. Você me disse... Eu ouvi. Me coloca no Viva Voz aí. Tudo bem, espera. Oi, Sammy. Você tá me ouvindo, né? Só lembra que a gente é irmão, tá? Pensa no que a mamãe escreveu. Não sejam estranhos de uma terra estrangeira. A mamãe esqueceu que a Alemanha não é um país estrangeiro pra gente, é o nosso lar. E em suas casas, as pessoas podem ser estranhas. Mas até quando? Pô, Sammy, a gente nunca brigou por tanto tempo. Cara, para.
Agora eu tenho que provar que sou um bom pai. É uma sensação estranha ser pai assim, de repente. Mas é incrível também. Ah, é fantástico. Mas temos que dormir. Agora que a gente está junto, eu posso cantar minha música. Pessoal, eu tô 90% dormindo agora. Vamos fazer isso amanhã. Tá bom. Ei, Sammy. Que foi, Tchelau? Só não fique excitado à noite ou a sua vara vai me empurrar pra fora do sofá. Se eu apontar direito, você vai ficar no sofá. Foi boa, né? Agora vamos dormir, tá? Tá. Ei, espera. Se eu ficar excitado, eu vou me empurrar pra fora do sofá. Ai, agora vamos dormir, sério. Querem um pouco de chá? Eu tenho chá de bom humor, chá de solução de problemas, chá anjo da guarda e até chá de bom karma. Você não tem um chá bom, bonito e barato? Tá, eu vou fazer um café bom e barato. Nós somos tios, devemos ter algum direito. Você tem que convencer a Ana que você quer ficar com elas. É assim que as mulheres funcionam. Tá, mas como? Senhor Romeu. Senhor Romeu, eu tenho uma pergunta. Você sabe tudo sobre psicopatas, mulheres, homens, sim, não, por quê, qual o motivo? Como o Tchelau deve proceder? Um velho sábio sempre dizia, para transar com um pássaro, deve saber piar. Eu não falei pra vocês? Esse filho da puta do Romeu simplesmente sabe das coisas. Impressionante. Pode crer. Vai dizer se encontrar com a Ana? Que eu só quero estar com elas. E eu quero ver a Bebelu. Pois é, eu também quero. E se a gente mandar uma mensagem pra ela? Com licença. Você sabe onde tá a Ana Kemper? Eu não conheço, desculpa. Ah, tem pipoca ali. Messu, vamos lá. Eu vou transar com você até ir pro hospital. Ei, beleza, mas sem xingar a mãe, sua vadia manca. O que você acabou de chamar a minha mãe? Ah, senhor Rosapfel? Isso. Ah, ele é seu filho? Como é que você conhece esse jovem turco? Ele costumava ser um dos nossos inquilinos em uma loja da Brooklyn Street. Costumava ser? Então por quê? Que pena, que pena, que pena. Ele não é mais... Conversamos depois. Como quiser. Obrigado, sua vadia enrugada. Ei, eu acho que a gente vai recuperar a loja. O quê? É, depois eu falo. E como isso aconteceu? Ah, é uma história longa e não muito bonita. Obrigado. Ei, o que estão fazendo? Encontrando a Ana. Alô? Com licença. Oi. É que eu tenho que dizer algo para uma mãe e uma filha que estão aqui hoje. Ana, eu sei que você está aqui em algum lugar e eu tenho que dizer uma coisa. Eu não devia ter levado a sua... Quer dizer... A nossa filha pro assalto que eu fiz. É, foi uma ideia muito idiota, eu sei. Desculpa. É, eu sei que vai ser muito difícil depois de tudo que aconteceu, mas... Por favor, me dá uma chance de provar que eu posso assumir a responsabilidade. Ana, eu te amo.
Eu tô com saudades e eu quero ficar com você. E com a Nala, eu quero que a gente seja uma família. Ah, um velho sábio disse uma vez... Com licença, eu normalmente não interfiro em problemas de relacionamento, mas com essa lamentação toda eu tenho que falar. Quem Olha, é essa? Com todo esse Foi papo, ela que pessoal, chutou a minha bunda. Ela é a minha garota dos sonhos, momento, Laura. Vocês... Ah, acho que é dos pesadelos. Se separaram, estão muito infelizes. Mas quem disse que você tem que ser feliz o tempo todo? A felicidade é superestimada. Portanto, resolvam o problema de vocês pelos seus filhos e parem de perseguir essa porcaria de felicidade. O que eu realmente queria dizer era, tem linguiça de novo, tudo bem? Obrigada. Olá. Belo discurso. Ah, tá. Ana! Ai, merda, é a Helgar. Ela tá me irritando. Agora não. Me beija. O quê? Olha a Ana ali. Me beija. Oh. Acho que... seria melhor perguntar depois onde poderíamos comprar um vestido de princesa, tá bom? Tá bom. Ei! O que foi que eu fiz de errado agora? Era pra disfarçar, não precisava colocar a língua na minha garganta. Ah. Tá. Ah, você viu? Ela me deu um tapa. Ai. Ah, isso não doeu, vai. Ah, você quer um beijinho também? Vem com o pai, vem. Ah, você quer um beijinho? Vai com ele. Laura, sinceramente, eu quero dizer que foi um grande discurso sobre a felicidade. Cala essa boca e me dá um abraço. Sammy. Você também acredita que cada criatura, mesmo o menor dos besouros, tem cada um seu próprio segredinho? Laura, vindo de você, deve ser verdade. Bom, talvez nós dois devêssemos sair juntos de novo. Eu não vou levar nenhuma flor, eu prometo. Bom. Essa música é para os meus irmãos e para Bebelu. Agora eu vou dizer do que o amor é... Você já não olhou os horários? 14h é a nossa vez. Filhos de Frankfurt, vocês estão bem? Tudo bem. Nós vamos mudar isso. We were young souls on the junkyard. Por que a senhora Rose Apfel é tão incrivelmente generosa com você? Ah, eu ajudei a vadia, essa tia, a atravessar a rua uma vez. Longa história, me beija. Som testando. O microfone tá pronto já. Tá tudo bem? Ei, e se eu cantar minha música na cerimônia de abertura? Ah, a ideia é atrair os clientes e não espantar. Espera todo mundo ir embora. Uhum. Quer saber? Eu vou cantar agora. Muito obrigado. Eu agradeço a todos pela presença. Ah, acabou. Foi ótimo. O que você achou, Sam? Missou. Para os meus irmãos e para Bebelu.
Agora eu vou dizer o que é o amor. É quando alguém te aceita como você é. Tá lá pra você, sim, mas não. Er nimmt dir den Schmerz, ganz egal wie tief er sitzt. Der dich wieder stützt, wenn da sonst auch niemand ist. Manche suchen ihre brasileira, Dubbing Company Campinas. Manche finden sie nicht, aber ist sie nebenan. Jede Liebe ist ein Schritt durch eine Tür. Manche kämpfen so lang und wissen nicht mal wofür. Sie ist allgegenwärtig, weil sie uns umgibt. Wir sind alle völlig fertig, wenn man uns nicht liebt. Und so schrieb ich für meine Jungs ein Lied. Weil nichts auf dieser Erde ohne Grund geschieht. Da draußen sind Wunder, du brauchst dich nicht wundern.